お前はどこまで見えている？フラッシュボーイ。
Presta atenção no que eu vou te dizer. Esse é o rap. Rap do PVP. Não é mole não, hein? Vai ouvindo. Budokan. E espadinha de Dima com chapinho, sopa e pro ferro é tudo que eu preciso para lutar como eu quero. PVP é uma arte que alguns já dominaram, aprimoraram, imitaram, estraçalharam, interpretaram. Se você é um novato e está querendo aprender, deixa que eu te ensino, pega o seu kit. PVP tem várias formas de fazer, vários meios pra vencer, mas agora escuta bem, se tu quiser aprender. No campo de batalha a prioridade é combar, mas cuidado com os hackers que estão em todo lugar, de um lado para o outro strafe, eu sou round, tanto faz, vai depender. Depender de você, manter a calma, meu rapaz. Concentração é essencial e clica rápido também. Mas se quiser vencer mesmo, toma sopa, que é o que tem do kick drop. É o skull drop, alto clique ou alto speed. Melhor ficar legítimo que tu mata até o estilo. Já chego focando e combando, clico rápido demais. Com sharp 1 é GG, cê passa até o satanás. Sprint na barra de espaço, que é pra não pular. Mano, que como foi esse? Nesse serve, vou deslogar. Humilhações acontecem assim com o PMS. Mas não se esquece que a habilidade é quando o ping parece o PVP. Não, ponto 7 piorou demais. Mas se quiser destruir mesmo, é só praticar demais. Vai num V1, corre stup, eu sei restup, tanto faz. Meu mouse já tá é quente, meu dedo não sinto mais. Os reis do PVP não desistem de melhorar, praticando todo dia pros melhores se tornar. Seja original e crie o seu próprio combo. Aí, Beyblade Style no comando. Esse é o rap do PVP. Deixa seu like, seu favorito. Se você faz parte dos reis. Presta atenção no que eu vou te dizer. Esse é o rap. Rap do PVP. Não é mole não, hein? Vai ouvindo, Budokan. E espadinha de Dima com chapinho, sopa e pro ferro é tudo que eu preciso para lutar como eu quero. PVP é uma arte que alguns já dominaram, aprimoraram, imitaram, estraçalharam, interpretaram. Se você é um novato e está querendo aprender, deixa que eu te ensino, pega o seu kit. PVP tem várias formas de fazer, vários meios pra vencer, mas agora escuta bem, se tu quiser aprender. No campo de batalha a prioridade é combar, mas cuidado com os hackers que estão em todo lugar, de um lado para o outro strafe, eu sou round, tanto faz, vai depender de você, manter a calma, meu rapaz. Concentração é essencial e clica rápido também. Mas se quiser vencer mesmo, toma sopa, que é o que tem do kick drop. É o skull drop, alto clique ou alto speed. Melhor ficar legítimo que tu mata até o estilo. Já chego focando e combando, clico rápido demais. Com sharp 1 é GG, cê passa até o satanás. Sprint na barra de espaço, que é pra não pular. Mano, que como foi esse? Nesse serve, vou deslogar. Humilhações acontecem assim com o PMS. Mas não se esquece que a habilidade é quando o ping parece o PVP. Não, ponto 7 piorou demais. Mas se quiser destruir mesmo, é só praticar demais. Vai num V1, corre stup, eu sei restup, tanto faz. Meu mouse já tá é quente, meu dedo não sinto mais. Os reis do PVP não desistem de melhorar, praticando todo dia pros melhores se tornar. Seja original e crie o seu próprio combo. Aí, Beyblade Style no comando. Esse é o rap do PVP. Deixa seu like, seu favorito. Se você faz parte dos reis.